tem aquela de cortar a peja, quando a criança não andava. Mas havia que levar ao carpinteiro. Punhas uma corda presa nas pernas, num cruz, e chegavas na, e o padrinho levava-o no colo, e chegava lá, andava um senhor que cortasse madeira, e isso dizia-lhe assim: solta quem está preso. E não dizia mais nada, ele cortava a corda, que era para depois ali há um dia já andava o menino. Se viam que para aí aos 10, 12 meses, 13 não andavam, levavam-se, o padrinho tratava de fazer isso, não podia dizer nada a ninguém. Ele próprio latava a corda em cruz e ia andar ao senhor para lhe cortar a peixe. Corta que está preso. Tinha que cortar com aquilo que tivesse na mão. Se tinha a machada, cortava com a machada, se tinha um formão, cortava com o formão, o que tivesse na mão. Eu via cortar uma vez a Belino da Caturna, via cortar. Depois, não sei quem era a criança, mas eu via ele a cortar. Mas eu que se lhe ponho as burras para não. Antigamente era. Prendem-se as pernas. Piado. Piado, em português é piado. Quando os animais correm muito, que os donos não os aguentam, põem-lhe tipo uma corda nas. Nós dizemos pijado, mas aquilo é piado. É uma corda à frente e outra atrás, para ir mais devagar.